Olá pessoas, eu sou o Léo. E eu sou o Miguel. E esse é o canal Piuí. Semana passada a gente começou a saga Silent Hill nos games. E tá na hora de continuar, porque cara, hoje vamos falar sobre o melhor jogo dessa franquia. Ah, chegou a verdadeira obra-prima de Silent Hill. Tá aqui, só quem chegou até essa última parte vai vivenciar, mas ó, sem enrolação, apaga as luzes aí do seu quarto e prepare a sua cabeça, porque esse jogo aqui vale a pena e a gente vai ver ele na terceira parte da saga Silent Hill aqui no PeeWee. Se você não der like nesse vídeo, você vai se encontrar com o seu maior pesadelo. Que é? Um dislike. Que é? Esse é o teu maior pesadelo. Tô pensando em mim, foi mal. Toda hora a gente recebe as seguintes perguntas. Ah, PeeWee, o que vocês acharam sobre Viúva Negra? Ah, PeeWee, vocês gostaram de Loki? E para responder essas perguntas, a gente resolveu fazer um podcast completinho com todas as nossas opiniões. Porque assim, no podcast a gente pode falar muito mais que no YouTube, a gente não tem esse monte de travas e limites que são impostos a nós, e a gente fica livre e louco. Quando eu tô muito doido, eu não me controlo. Tanto é que tem uma dessas obras aí, velho, que a gente falou tão mal, mas tão mal, que eu tô até com um pouquinho de medo. Isso aqui é um c... que estão tentando fazer a gente engolir que depois. Que isso, cara? Um cuco! Ai, eu vou morrer! Ah! Então, ó, se quer acabar esse vídeo, corre no link na descrição ou no comentário fixado e vá ouvir um novo podcast, que, cara, ele tá maravilhoso, tá bom? Então, ó, já sabe, né? Acabou o vídeo, podcast. Primeiro vê o vídeo, depois podcast. Essa é a ordem, entendeu? Bora, culpado! Depois de todos os games que falamos na primeira parte, a gente realmente queria chegar em Silent Hill 2, porque esse jogo aqui tem um enredo tão bem feito, e você já vai entender por quê. Porque eles simplesmente falaram assim, ah, no primeiro jogo tinha a história do Harry e tal. Mas deixa pra lá que agora nós vamos contar a história do James Sutherland, que é um cara que tinha uma esposa e tal, e ela mandou uma carta pra ele falando assim, cara, que saudade que eu tô de ti. O nome dela era Mary, né? Ela falou assim, eu quero te ver de novo, eu quero te dar abraço e beijinho. Vem até Silent Hill, que é um lugar maravilhoso, onde a gente se encontrava. Só que tem um problema, né, Léo? Porque a Mary morreu faz uns 2 anos. Eita. Eita, porra. Mas é aquela história, né? Correios é isso aí. Tu manda uma carta, demora pra chegar. Não, é verdade, é complicado. Correio no Brasil é um problema. Ah. Chegando em Silent Hill, ele logo vai para aquela maldita realidade alternativa, começa a se deparar com vários monstros, incluindo o emblemático Pyramid Heads, e ali ele também tem alguns vislumbres de uma outra mulher, a Maria, uma mulher que é idêntica à Mary, só que nasceu no México. Maria, la del barrio soy. Só que nasceu no México. Pô, essa aí tem até um contexto histórico. Meu maior medo é parar num lugar onde as tuas piadas ganhem forma. Falando nisso, tu já ouviu falar de uma história de um anão que ganhou asas? Para. Tá bom, eu não vou aguentar mais. A diferença entre a Mary e a Maria é que a Maria é muito mais safada, ela usa umas roupas mais sensuais, entendeu? Ela tem malemolência, ela desce até o chão, ela entende de sedução. E a Mary entende de doença terminal. Pesadão! E conforme o James encontra a Maria e passa por várias situações aterrorizantes, a gente começa a entender um pouco mais qual que é a história dessa treta toda. Porque por boa parte da história do game, a gente fica meio perdido, sabe? A gente fala, cara, mas o que que tá rolando? Onde é que nós estamos? Será que eu tô na Lagoinha? Será que eu estou na Lagoinha? Seguinte, lembra que a gente falou que a Mary morreu faz uns 2 anos? E a história é o seguinte, ela pegou uma doença incurável. E com o avanço da doença, o corpo dela começou a ficar mais fraco. Ela começou a mudar de aparência e ela vivia no hospital. Ela tava naquela situação aterrorizante, muito infeliz, e tava lá o James junto com ela, entendeu? E o James começou a ficar triste junto com ela. Eu não aguento mais essa vida! E essa doença da Mary, ela avançou muito rapidamente. Era uma doença completamente desconhecida, incurável, como o Miguel falou. Ninguém sabia o que fazer. E com isso, os sonhos do casal foram todos acabando. Então, o sonho de ter filhos, de pensar no futuro, tudo isso aí foi sendo cortado. E a Mary começou a ter problemas mentais também. Não era só o corpo dela que estava sendo afetado, mas a cabeça também. Porque ela começou a ficar depressiva, sabe? Sem esperança. Começou a ficar muito triste. E ela acabava descontando todos esses sentimentos justamente no dia. James. E com o passar do tempo, ele começou a perder o desejo de ficar junto com ela. Porque sempre que ele encontrava ela, era aquele papo, né? Porque tu não faz nada, tu não lava a louça, tão inútil. E daí ele começou a afogar as mágoas na bebida. E não só na bebida, como em outros certos lugares. Puteiro, puteiro, é um lugar divertido!
Mas enquanto a Mary estava no hospital, as coisas estavam ruins, mas assim, era tolerável, porque o James começou a ir cada vez menos lá, então eles se viam de vez em quando, sabe? Ficou aquele negócio ruim. O problema foi que no final da vida da Mary, o pessoal mandou ela para casa, ela passar os últimos dias com a família e tudo mais, e ali a vaca foi pro brejo, porque a mulher entrou em depressão de uma vez por todas, o James estava insuportável também, e isso tudo causava nela uma dor imensa, porque ela via que a presença dela incomodava o James. Tanto que ela comenta que ela não sabia se o que ele sentia por ela era nojo, ódio ou pena. I don't know if you hate me or pity me. Or maybe I just disgust you. Bom, só que como a gente falou, ela tinha alguns problemas mentais nessa história toda, né? E no meio de um desses delírios e tal, pra acabar com o sofrimento dela, ela olhou pro James e falou: ô James, me mata, que não tá dando mais pra mim. O James foi lá e deu cabo da mulher. She died because she was sick? No, I killed her. E assim, na cabeça dele, isso nem aconteceu. Tanto é que quando ele acorda, ele fala: cara, mas como é que eu recebi uma carta 2 anos depois da morte dela? Porque ele mudou completamente o que aconteceu na cabeça dele. Pra ele, ela morreu devido à doença, entendeu? E é, cara, esse negócio você vai falar assim: mas como é que a cabeça da pessoa muda completamente depois de uma coisa que ela fez? Cara, o que tem de caso de pessoas que voltam da guerra e isso muda completamente a cabeça delas porque elas tiveram um estresse muito grande, isso é uma parada muito comum. É que é muito difícil, às vezes, encarar um medo muito grande que a gente tem, uma perda, né? A psicologia lida muito com a vivência do luto, né? Quando alguém morre, tu precisa viver o luto da pessoa na hora, porque senão, daqui a 10 anos, se tu fingir que ela não morreu e que tá tudo bem, essa parada vai voltar de uma maneira muito pior na tua vida, sabe? E o James, ele simplesmente não aceitou o que aconteceu, então ele começou a mentir pra si e ele sempre ficava com essa história de: pô, morreu pela doença, mas tu vê que pena, né? É mentira. Vários. É mentira. Bom, e essa carta que ele recebeu o trouxe até Silent Hill. Então lá em Silent Hill ele começou a revisitar os lugares que ele vivia com a Mary e começou a lembrar dessas paradas e começou a entender muito bem como estava tudo funcionando. Sabe a Maria, que é a Mary gostosona? Então, hã? Mexicana. Isso. Alguns dizem que é o seguinte, cara: esse louco, enquanto a mulher dele estava lá no hospital, ele se encontrava com uma certa mulher num certo clube de strip, entendeu? E daí é por isso que agora ele tá vendo essa mulher de uma outra forma, meio que misturando a lembrança da Mary com essa outra mulher que ele conheceu. Então, cara, olha só que terror psicológico bem feito. Um detalhe espetacular desse jogo é que essa carta que ele recebe e tal, quando ele chega lá, ela tá completa, né? Tem um envelope, tem um papel, tem um escrito. Com o passar do jogo, a carta começa a desaparecer. Primeiro, desaparece as escritas, depois o papel e depois o envelope. Olha que coisa foda, velho. Muito bom. E não é só isso que é genial, né? Porque nos outros Silent Hill, a gente viu que os monstros eram frutos da mente da Lessa, um pouco do protagonista, um pouco de não sei o quê. Aqui é tudo fruto da mente do próprio James. Então, os monstros têm um significado que é sensacional. Tem um livro que conta um pouco mais a história desses 3 primeiros games, é Lost Memories o nome. E ali a gente descobre, por exemplo, que aqui tem um monstro lá em Figure, é um monstro que tem as mãos atadas. E ele representa um pouco a maneira como o James se sentia enquanto ele via a mulher dele definhando e a vida dele indo por água abaixo. Porque ele tava de mãos atadas, ele não tinha o que fazer, ele não tinha como abandonar aquela pessoa naquela hora, mas ao mesmo tempo ele não queria ficar ali, entendeu? O primeiro monstro que ele encontra é um manequim que tem as pernas embaixo e as pernas em cima, entendeu? Era só perna. Por que isso? Porque ele tinha muito mais um desejo sexual pela Mary do que por ela em si, entendeu? Ele olhava pra ela, sentia desejo enquanto ela tava na cama e tal, só que ela tava doente, não podia fazer nada, então ele ficava imaginando, ele ficava pensando naquilo. Então o monstro aparece pra perturbar ele. Cara, é uma viagem por uma mente perturbada. E isso é muito foda. Porra! Mas com certeza o mais genial de todos é o Pyramid Head, porque a primeira vez que a gente encontra esse monstro, ele tá abusando de outros dois. A gente fala: nossa, que conceito bizarro, né, cara? Aquele monstro com uma pirâmide na cabeça, abusando de outros. Cara, que coisa tensa. E daí o cara começa a investigar e descobre que isso pode ser uma parada relacionada à mente do James. O James ficou muito tempo no hospital, então ele olhava pra Mary ali na cama, olhava pras enfermeiras e tal, tinha desejos obscuros e tal, e esse monstro é a representação disso. É, ele é a representação dos desejos mais obscuros do James, né? Inclusive assassinato, outras paradas. E tem um negócio muito legal,
que ele, ao longo do game, mata diversas vezes a Maria e depois ela reaparece. E isso também mostra que o Pyramid Head, ele é meio que um guia que obriga o James a encarar a verdade, entendeu? Foi ele que matou a mulher dele e é por isso que o Pyramid Head tá sempre matando a Maria. É, você pode falar assim, mas a Mary pediu, entendeu, pra ser morta, ela desejou por aquilo. Mas é uma parada muito sinuosa, não é certo, entendeu? Porque ela falou aquilo ali, mas ela também tinha muitas ilusões, ela tinha delírios. Então como é que tu pode confiar numa mente perturbada daquela? Tu não deveria fazer isso. Tá errado. I was so angry all the time. And I struck out at everyone I loved most. Especially you, James. Esse game, como outros da franquia, tem múltiplos finais, mas a gente vai escolher um aqui como final definitivo, que é o seguinte: depois que o James derrota os seus demônios, ele encontra a Mary, e ele tem tipo aquele momento com ela, final ali, e antes dela dar o último suspiro, ela entrega a carta pra ele. E daí, cara, acontece uma reconstituição pra gente entender tudo que rolou. E olha que sensacional isso, logo após ter matado a Mary, o James percebeu que, na verdade, a vida dele não fazia sentido sem ela. E isso é muito legal, entendeu? Porque apesar deles estarem muito mal, de existir toda essa briga entre eles, toda essa situação foi fruto de uma frustração, porque eles tinham planos, eles se amavam. E mesmo com tudo isso acontecendo, ele tendo matado ela, ainda existia amor. E aí, logo depois de matar ela, ele pegou o corpo, botou dentro do seu carro, foi a Silent Hill e jogou o carro num lago, para assim morrer e permanecer ao lado da Mary para sempre. Without you, Mary, I've got nothing. Now we can be together. Foda. Bom, né? Isso é muito bom, cara. Isso é bom. Caraca. Silent Hill 2 foi um enorme sucesso, cara, e é considerado por muitos o melhor da franquia. Acho que qualquer pessoa de bom coração acha isso. Porque esse game é tão bem construído, todo esse lance na perturbação mental do protagonista, dos significados, desse final com plot twist e tal. Cara, é muito bem construído, velho. É muito bem feito e é muito interessante como esse game... Sabe, ele abre mão de todo um universo que já tinha sido criado em torno do culto, do Samael e tudo mais, para trabalhar no psicológico de uma pessoa qualquer e como as questões, os medos que a gente vive se manifestam no nosso inconsciente, sabe? É um negócio muito da hora. Isso aqui é muito bom, velho. Aplausos. Arrasou, bonita! Puta que pariu! Eu acho esse game aqui sensacional. E assim, eu rezo para que o pessoal da Konami uma hora fale assim: vamos fazer um remake bem feito, com os gráficos atuais, um gameplay atualizado e tal dessa história. Porque essa história merece mais, velho. Por favor, façam. E ó, tem muita gente que considera isso aqui o melhor game de horror de todos os tempos. E eu acho que essa galera tem razão. Ele tem toda a razão. Mas não é só de glórias que vive Silent Hill. E agora vamos para Silent Hill 4 The Room. Esse game é lançado em 2004, a gente acompanha o protagonista, o Henry Townsend, que tá vivendo no seu apartamento e daqui a pouco ele percebe que tá preso lá. Ele não consegue sair pela porta, ele não consegue sair pela janela, ninguém consegue entrar e depois de alguns dias ali dentro, do nada se abre um buraco na parede do banheiro do Henry. E aí ele entra por ali e começa a presenciar diversos assassinatos acontecendo em realidades alternativas. Aos poucos, o Henry conhece a história do Walter Sullivan, uma criança que teve uma infância desgraçada, porque os pais abandonaram ele, sabe onde? Onde? Nesse apartamento. Então ele cresceu ali e meio que considera o apartamento a mãe dele. Ué? Faz sentido, né? Nasceu ali, ele aprendeu a fazer miojo com 6 meses, né? Teve que se virar. É foda. Essa história aí do miojo aos 6 meses é mentira, tá? Ah. É. Felizmente não mostram quando é que ele aprendeu a fazer miojo, que é um grande terror na minha vida ficar pensando nisso. Porque eles tiram essa criança do apartamento e levam lá pro orfanato. Só que quando ele chega lá, ele começa a ser ensinado por um outro culto maldito. E esse culto começa a mandar várias ideias erradas pra ele e ele cresce uma criança meio torta, né? Um capeta em forma de guri. E pra deixar claro, o apartamento não fica em Silent Hill, mas o orfanato sim. Tudo bem. O problema é que por mais que eles tenham ensinado vários rituais pro Walter, faltou o ritual pra consertar a cabecinha, e daí ele cresceu todo lero-lero, sem saber, mas assim, meio mal das ideias, entendeu? Biruta.
É, começou a achar que o apartamento era a mãe dele, que a mãe dele estava de alguma maneira conectada com aquele apartamento e chegou até um ritual no qual, matando 21 pessoas, exercendo esse sacrifício de 21 pessoas, sendo ele a 11ª, ele poderia talvez trazer sua mãe de volta. Como é que ele vai matar 21 pessoas se ele é a 11ª? Porque ele mata 10 naquela realidade, ele se mata, vai pra outra realidade e mata mais 10. Caraca. O cara é um gênio. E aí o cara começa essa chacina, mata uma galera e o último nome dessa lista, o 21º, é justamente o Henry, o nosso protagonista. Fudeu de vez! Esse jogo é meio desconectado do resto de Silent Hill, até porque o apartamento nem fica na cidade de Silent Hill. A história em si é muito confusa, tem um monte de parada que vai e volta. O jogo começa em primeira pessoa. E assim, todos os outros jogos até então eram em terceira. E o pessoal veio e foi jogar e falou, cara, mas o que que tá acontecendo? Aí esse jogo aqui ele foi desenvolvido inicialmente, uma etapa bem inicial. Ele seria apenas, sei lá, Room, whatever, não sei qual é o número do quarto. The Room. What a story, Mark. The Room, ele seria um outro jogo completamente diferente, mas aí entre lançar um jogo que ninguém conhece e botar o nome Silent Hill e garantir uns trocos, vale mais a pena, entendeu? Daí o pessoal começou a adaptar, até que ele virou um Silent Hill. Legal, né? Entre lançar um jogo só The Room e estragar o nome do Silent Hill... É uma boa ideia. O Henry descobre a maneira de parar o Walter, que é fazer um contra-ritual. Daí virou a Maria do bairro, né, meu amigo? Porque o que, que vai acontecer? Vai ter de novo cramunhão na história. E no meio desse processo todo, o Henry descobre como fazer o Walter virar humano de novo. Pra daí poder sentar a mão nele. Porque eu vou te moer na porrada. No fim das contas, o Henry consegue matar o Walter, acabar com essa confusão toda. E existem vários finais pra esse game, mas sendo sincero, nenhum deles vai agregar em nada nas nossas vidas. Então a gente nem precisa saber se ele ficou com a vizinha do cara, se ele fez... Tanto faz. Guess I'll have to find a new place to live, huh? É mesmo, é? Silent Hill 4 The Room recebeu avaliações mistas da crítica. E assim, pra muita gente ele é um game muito legal, porque ele tem o lance do mistério, por ser primeira pessoa, ele constrói uma parada mais intimista, até... Assim, quando ele pega e troca lá pra aquela realidade mais perturbada, dá um medão, porque é bem feito. Só que a impressão que dá é a impressão verdadeira. Ele começou como outra parada e foi virando Silent Hill. Então ele é meio fraquinho, né? Eu acho que ele é um game de horror bom. Mas ele não é um Silent Hill bom. E ele é muito genérico, entendeu? Esse game aqui, ele me lembra diretamente aquele filme 1408. E sabe o que me incomoda, assim? E isso é uma parada pessoal, tá? Eu gosto muito mais do segundo game em comparação ao primeiro, que também é um excelente jogo, muito porque o segundo é uma trama mais intimista, não tem objeto mágico, não tem água benta do mal, água benta do bem, não tem a caixa de Le Puy, não, é uma parada muito mais subjetiva, muito... E nesse game aqui tem toda a parada de ritual, de objeto mágico e tal, e aí começa a me deixar com preguiça. Contra-ritual. Acabou aí, né? Amiga, não tenho como te defender! Lançado em 2008, Silent Hill Homecoming nos apresenta um novo protagonista, e dessa vez é o Alex Shepard, que não é um pastor, e sim um soldado que voltou da guerra, chegou em casa e descobriu coisas maravilhosas sobre a família. Primeiro, o pai morreu. Segundo, a mãe ficou maluca. Terceiro, o seu irmão desapareceu. Acho que era melhor ter ficado na guerra, né? Muito. Eu só me fodo nessa merda. E mais uma vez, o game não se passa em Silent Hill, porque o Alex Shepard pega carona, inclusive com o Travis Grady lá do Silent Hill Origins. E olha que legal, cara, que ideia, que sacada que eles tiveram, né, de trazer o personagem. E aí ele vai pra Shepherd's Glen, que é a cidade dele, uma cidade muito bonita, muito gostosa de se viver, que agora tá tomada pela névoa, tá deserta, tá sinistro o lugar, cara. Ele chega em casa, encontra a mãe dele num estado meio catatônico, sabe, falando umas coisas sem noção, que o pai saiu pra procurar o irmão e no colo dela tem uma arma. E aí o Alex se vê no meio dessa situação e decide que então ele vai pegar a arma e vai sair atrás do irmão dele, né? Afinal, era um soldado. Emissão dada é missão cumprida. Pra mim, missão dada é missão cumprida. E a partir daí o Alex começa a passar por altas confusões e a gente descobre um pouco mais sobre o personagem. Por exemplo, ele não tinha uma boa relação com o pai dele. E um dos monstros do game é um cachorro. Você se pergunta, por que isso? Porque daí a gente descobre que o pai dele tratava melhor o cachorro do que o próprio Alex. O que eu acho completamente normal. Tá justo, né? Não sei. Se fosse diferente, eu ia achar bizarro. O cachorro, o que ele faz? Ele come ração, ganha carinho e é fofo. O que a criança faz? Enche o saco. Não, ó.
Conforme o Alex vai achando pistas, ele descobre que ele faz parte de uma das quatro famílias fundadoras da cidade de Shepherd's Glen. E olha que loucura, esse pessoal todo tava de rolo com Samael, porque todo mundo era morador de Silent Hill. E aí essas famílias decidiram sair de lá e só conseguiram a liberação do culto se elas aceitassem um acordo, que era, após 15 anos, fazer o sacrifício de um dos filhos deles pro Deus, entendeu? Caraca, mas essa galera não pode pedir uns negócios normal, velho. É sempre matar gente, porra. Podia ser uma mensalidade, né? É, um carnê. E daí cada um dos integrantes da cidade fez a treta. O prefeito matou o seu filho, enterrou ele vivo e deixou lá morrer, né, daquele jeito maravilhoso. O doutor da cidade esquartejou a sua filha. Legal. Bacana. E a juíza enforcou a sua filha. Todo mundo fez a parada conforme o combinado. Só que a família do Alex falou, rapaz, mas matar meu filho não é legal, né? Que papo é esse, Willis? Não é legal. E a gente começa a entender também por que ele foi tão maltratado ao longo de toda a vida. Porque tem aquele lance do Samael, ele gosta de ódio, de dor, entendeu? Então eles não podiam tratar essa criança muito bem. E é por isso que ele sempre foi um lixo dentro daquela casa. I never meant to hurt you, son. I had to make a choice. And now I'm paying for it. We all are. E esse não sacrifício do Alex acabou com a proteção da cidade e é por isso que tá rolando toda essa treta. Os fiéis sequestram a mãe do Alex, colocam ela num crucifixo, uma espécie de crucifixo, que vai puxando os membros dela lentamente até rasgar tudo. Só coisa leve, né? Coisa bacana. O pai dele sofre um destino parecido. Também vai lá, é partido ao meio. Não! Não! E no meio dessas tretas todas, a gente descobre que o Alex nunca foi um soldado. Esse é o grande plot twist desse game, entendeu? O que que acontece? O Alex brincava com o seu irmão Joshua, muitos anos atrás, em um barco, e ele tinha essa birra, porque o Joshua, ele era muito bem tratado pela família, entendeu? A família dava amor, então ele sempre teve muitos ciúmes desse garoto. E aí, ali no meio, rolou uma treta, uma confusão, uma pequena discussão, o Joshua bateu com a cabeça e morreu. E logo depois disso, o Alex foi internado em um sanatório e a família criou, provavelmente, toda essa história de exército para que as pessoas da cidade, entendeu? Não pegar mal. Ah, cadê teu filho? Tá no sanatório. Ah, queima a imagem da família. Queima a imagem da família, né? Porque, tipo assim, nossa, é uma cidade tão normal que tem que matar o filho com 15 anos, né? E esse negócio do sanatório pega muito mal, né? A hipocrisia reina no mundo. O Alex avança na história e em determinado momento ele encontra lá uma cova que era direcionada a ele. Daí começa a grande batalha final do jogo, que ele tem que enfrentar uma aranha gigante. Por que uma aranha gigante? Porque o maior medo do Joshua, que era o irmão dele, era aranha, entendeu? E daí, o que que é? Ele tá enfrentando o medo do irmão dele. Só que ele derrota a aranha e ele consegue ser perdoado pelo irmão. O Joshua chega e tipo, fala, meu, eu sei que me matou assim, não é legal, não repita isso, tá? Mas eu vou entender que foi importante pra tua própria evolução pessoal. E aí acaba o jogo. Silent Hill Homecoming não teve uma avaliação tão boa na crítica quanto os outros, mas ainda assim são críticas positivas. Já os fãs não gostaram nem um pouquinho, que falaram, cara, tiraram o game de Silent Hill, ainda fizeram essa história meio porquinha, né? Eles têm que, assim, pegaram a história de Silent Hill e vamos fazer uma nova cidade com novas tretas. Sabe, eu acho que as coisas, às vezes, elas começam a criar tantas ramificações que fica muito idiota, sabe? Fica muito bobo. As coisas começam a uma derivada à outra. É a família que saiu de Silent Hill, que fundou uma nova cidade, que sofre com a mesma treta de Silent Hill. Outra vez? Ah, não precisa, né, e cara? E se fosse um game muito bom, um game assustador e tal, tu ia dizer assim, ok, pelo menos compensou. Mas nesse caso, não. E agora vamos pro último game dessa saga, lançado em 2012, Silent Hill Downpour. Acompanha o Murphy, um cidadão que perdeu seu filho foi assassinado, e esse cara só descansou quando ele conseguiu a ajuda de um policial corrupto e matou o assassino do filho dele. O Murphy é preso, vai lá, fica de boa na cadeia e tudo mais, só que depois de um tempo ele vai ser transferido para outra penitenciária. E quando ele entra no ônibus, ele tá fazendo a viagenzinha, esse ônibus sofre um acidente, ele cai lá, todo ferrado, mas sai vivo. E junto com ele sai a policial N,
Ela até tenta prender ele, mas no meio desse rolê aí, acaba caindo num penhasco. Eu vou cair! E daí o cara fala, ê, liberdade cantou. É, porra! Só que ele se dirige pra cidade mais próxima, que é Silent Hill. Achei que era aquela Shepherd's Glen. Ah, graças a Deus, não. Podia ser uma do Brasil também, né? Rio de Janeiro. Não, não, para de falar do Rio de Janeiro. O pessoal do Rio de Janeiro tá ficando brabo com a gente já. Todo vídeo eles vão falar, para de falar do Rio de Janeiro. Daqui a pouco os caras vão atirar na gente. Droga. Respeita, caralho. Conforme o Murphy começa a andar ali por Silent Hill, por diferentes realidades, conhecer outros personagens, ele se depara com um garoto que é igual ao filho dele, cara. E ele começa a ir atrás dessa criança desesperadamente. Só que quem também aparece é o Boogeyman, o bicho papão. E quando o Murphy tá prestes a alcançar o filho dele, o Boogeyman chega antes e mata essa criança. Não! Nesse momento, uma garotinha chega, olha e fala: ei, rapaz, tu matou essa criança aqui? E ela fica apavorada, achando que o Murphy que é o culpado. O Murphy então começa a correr atrás dessa garotinha pra provar a inocência dele, mas principalmente pra proteger ela do bicho papão. Ele não quer que aquela criatura pegue ela. Que gente fez, cara? Ah, gente boníssima, cara. Pô, matou um cara, mas enfim, né? O cara que matou o filho dele. Pois é. Tu não mataria o cara que matou teu cachorro? Mataria. Ei, cara, que isso, cara? Para! O Murphy vai atrás da garota e começa a passar por poucas e boas. Entre elas, encontrar um cara na cadeira de roda, um monstro. E esse monstro tem relação com a garotinha, que era o pai dessa garotinha e tudo mais. É aquela parada que a gente já falou de pegar um monstro baseado na mente da garota, né? Aquele lance de sempre. Só que a gente descobre uma coisa mais absurda ainda. Que essa garotinha é a Anne, a policial. O quê? O que foi que você disse? A Anne passou a vida inteira acreditando que o Murphy fosse o responsável pelo pai dela ter se tornado um cadeirante, entendeu? Ele acabou sofrendo uma situação que levou ele pra cadeira de rodas e ela sempre suspeitou do Murphy, só que na verdade não foi ele que fez isso, foi um outro policial com o qual o Murphy de fato teve envolvimento, o cara já ajudou ele a catar o assassino e tudo mais, e por isso todas as vezes que a Anne olhava pro pai dela na cadeira de rodas, ela enxergava ali um monstro, um bicho papão, que era justamente o Murphy. E é nesse momento que o nosso protagonista vira de fato o bicho papão. And every time I looked at him, you know what I saw? Listen to me. I saw a monster. I saw you. Just calm down a minute and let me tell you what really happened. E assim, o Murphy passa o jogo inteiro buscando um assassino e tal. Esse é o lance dele. Só que, cara, se pra pensar que ele matou o cara, ele também é um assassino, entendeu? Então o jogo é até que eficiente em brincar com esse negócio, de sempre lembrar, cara, tu matou um cara pelos teus motivos, mas isso não faz tu tá certo. Como em todos os outros games, aqui a gente encontra vários finais. O principal deles é um em que a Anne acaba conseguindo enxergar que o Murphy não foi o culpado daquilo, que na verdade foi um policial corrupto. A partir desse momento, eles acabam retornando para a realidade e a Anne manda o Murphy vazar dali. Ela avisa para toda a polícia, ó, o cara morreu num acidente, não deu. Manda ele embora e ele vai. Aprendeu o significado do perdão. Que lindo. Na verdade não, né? Porque não foi ele que fez a parada, então ela não perdoa ninguém. Aprendeu o significado de desligar o foda-se. Foda-se! Inclusive tem um outro final no qual ela, lá dentro da polícia, chama o cara que tretou com o pai dela pra ir conversar e mete bala no cara. E daí ela também vira uma assassina, né? Olha só o ciclo. Uroboros. A cobra que come o próprio rabo. Cara, menos profundidade. Eu tô querendo buscar profundidade nesse game porque me lembra uma história maravilhosa do dia que eu ganhei um Xbox emprestado e eu pude jogar vários games. E daí eu pude jogar esse jogo aqui e eu fiquei meio chateado na época que eu joguei porque eu falei, cara, eu lembrava do 2 com tanto carinho, um puta game. E pra ser sincero, esse aqui não é tão legal quanto. Ele é um game, assim, não é horroroso, mas ele tá muito longe, né? É, esse game aqui recebeu críticas mistas, né? E apesar da história dele não ser tão ruim, mais uma vez ele cai naquele velho problema de ser um game que mais parece genérico. Aqui o roteiro dele tem graves problemas, porque são 289 mil personagens, a gente reduziu isso aqui o máximo que deu, mas ele é um roteirinho safado de um joguinho, entendeu? Não, exatamente. Além disso, ele veio cheio de problemas de jogabilidade, com vários bugs, que depois foram resolvidos com patches, mas mesmo assim, não dá, né? Patches, que eu digo, são pequenos animais, né? É, tipo, o jogo é tão ruim, mas faz um carinho no cachorro que tu esquece. Olha o cachorrinho, filho da puta.
E esses foram os games principais da saga Silent Hill. Claro que tem outros aí, Mobile, outros spin-offs e tal. Nenhum é muito relevante pra gente falar aqui, mas o que eu quero trazer, e que é uma parada que dói no meu coração até hoje, é aquele P.T. Silent Hills. Que era um demo, que era um jogo do Silent Hills feito pelo Kojima. Cara, eu lembro que quando lançou esse negócio, foi a parada mais assustadora que eu já tinha jogado na minha vida. Foi uma parada que marcou todo mundo que jogou aquilo. Depois eles tiraram o demo da PlayStation Store e tal. Então só alguns consoles tinham esse game ainda dentro do videogame. Inclusive o meu tem ainda até hoje. Então, cara, esse game começou a ser produzido, ele ia ser lançado, só que foi cancelado. E o que deixa a gente triste é que esse game, além de ter o Kojima, que era o responsável aí pela saga Metal Gear, né, também tinha um envolvimento bem próximo do Guillermo del Toro e tinha o Norman Reedus como protagonista. Parecia ser uma história muito perturbadora, muito promissora. Ela não lembrava tanto Silent Hill, mas eu acredito que no produto final lembraria, só que provavelmente a gente nunca vai saber isso, né? Porque o Kojima acabou tretando com a Konami, saiu de lá, o game foi interrompido, e desde então a gente ouve boatos de que ou o Kojima ou a Konami um dia vão tentar reviver esse projeto, mas eles não vão poder reviver do jeito que estava, entendeu? Porque tem participação das duas partes, e aí, cara, eu acho que nem deve se alimentar essa esperança. Todos os dias antes de dormir, cara, eu vou do lado da minha cama, me ajoelho, boto a mãozinha assim e peço, por favor, façam esse game. Amém. Eu continuo alimentando, até porque essa parceria que teve entre o Kojima, Norman Reedus e o Guillermo del Toro acabou dando naquele game Death Stranding, que não é ruim. No final das contas é um game lá de correios, de entregando pizza e tal. E, cara, eu preferia muito mais que fosse um Silent Hill. Esse Death Stranding é mais ou menos aquela situação na qual tu quer ganhar um PlayStation e tu recebe dos teus pais um Polystation. Ou que tu liga no Bom Dia Companhia, quer o PlayStation 3 e vê um jogo da vida. Isso aí, cara, entendeu? É uma consolação meio merda. Eu achei meio bosta. Então é isso, pessoal. Essa aqui foi a saga Silent Hill nos videogames. Claro que muitas informações ficaram faltando e tal, porque esse universo é riquíssimo. Tem muitos detalhes, tem o livro Lost Memories que o Léo comentou, que expande ainda mais a história. Então se você gostou, a gente indica muito que vocês vão atrás dessas informações. E se você tem informações extras, coloca aqui nos comentários. Bota ali, por favor, comenta aqui embaixo. Faltou comentário no último vídeo, tá? Bota aqui e não esquece de abrir a descrição do vídeo também. Vai lá no Instagram, seguir a gente, seguir o Piuí. Acompanhar as nossas lives e ouvir o PeeWeeCast. Eu não sei se vai ter algum episódio especial relacionado a isso, mas eu espero que tenha. E se tiver, ele tá na descrição do vídeo. E assim, cara, vídeo de games do PeeWee, cara. Vocês pediram, a gente fez. Por favor, like.